Olá, meus amigos, meus irmãos. Bom dia, boa tarde, boa noite. A paz do Senhor para todos. Eu já quero agradecer a cada um de vocês inscritos no meu canal. Que Deus abençoe cada um de vocês grandemente. Que Deus abençoe mesmo, de coração que eu estou falando, tá bom? E você que não é inscrito no meu canal, eu te peço, entra lá no YouTube e escreve Valdivino da Cordeon. Vai aparecer lá com essa gaitinha vermelha aqui, ó. Você vai, se inscreve, deixa o like, sabe? O like é muito importante mesmo. Muito importante mesmo, viu? Deixa o like, deixa o joinha, comenta embaixo o que você achou do vídeo, eu quero ouvir, sabe? Eu respondo todos eles. Você comenta e eu respondo. O que você achou do vídeo? Que vídeo vocês querem que eu faça? Pode falar aí, tá bom? Qual é o vídeo que vocês querem que eu faça? Eu faço aqui. Beleza, meus amigos? Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo.